Tô aqui no meio da neve a menos 5 graus e minhas mãos estão totalmente congeladas com essas luvas comuns. Mas no vídeo de hoje eu comprei uma luva com aquecimento elétrico para testar. Será que ela vai me salvar desse gelo? Bora abrir e testar esse negócio nas condições mais extremas que eu já fiz um vídeo, meu amigo. Tá frio pra caramba, a mão tá congelada nessa luvinha aqui. Então vamos abrir esse negócio. Então vamos lá, pessoal. Vamos abrir essa parada que eu preciso descongelar minha mão. Dessa Rock Pros aí. Olha só, aqui a luva. E essa é uma luva que você pode ver que ela tem um botão de liga e desliga. Ela tem um monte de circuitos aqui dentro que esquentam ela e fazem ela ser térmica. Quão doido é isso? Vou testar hoje. Vou tirar aqui essa luvinha que eu tô usando, que é uma luvinha muito boa, só que ela molha pra caramba. Nossa senhora, minha mão tá congelada, meu amigo. Olha isso, totalmente congelada. Vou colocar essa luvinha pra lá. E agora, primeiro, vou colocar ela aqui. Nossa! Sem ligar o bagulho de calor, já é mil vezes melhor do que a luva que eu tava usando. Só tô tomando uma rajada de neve na cara, meu amigo. Bom, já gostei sem ligar o negócio de calor. Agora vamos ver. Tá esse óculos aqui que eu não consigo nem abrir o olho. Bom, já gostei bastante sem o negócio de calor. Agora vamos ver como é que ela funciona com essa parada de esquentar as mãos, meu amigo. Filma aqui, Jimmy Pouso, na loja de Pouso. Olha só, ela tem aqui, ó, um bolsinho, que acredito eu que vai ser onde a gente vai colocar a bateria. Um cabinho aqui tenebroso. Olha só, ela vem com duas baterias. E, além das baterias, ela vem com um cabo USB-C, tem uma entrada USB e duas saídas USB-C para você poder carregar as duas simultaneamente. Eu espero, senhor, que elas estejam carregadas já, porque minha mão tá congelando aqui na montanha, maluco. Vamos ver, ó, vou apertar aqui. Ó, tá com bateria, não tá no máximo, mas tem bateria, graças a Deus. Vamos ligar esse negócio aqui. Meu amigo, dê valor a esse vídeo, hein. Nunca... Esquei nada. A condição tão esquia, ó. Ligar aqui. Vou colocar isso aqui pra dentro, ó. Puxou aqui, fechou aqui. Vral, uma já foi. Vou carregar a outra agora. Agora, tecnicamente, elas estão prontas. Vamos apertar esse botão aqui. Ixi, fodeu. Ligou, se liga. Tá vermelhinho o bagulho. Oh, ficou azul. Se liga, já vi que ela parece ter três modos. Verde, vermelho e azul. Nossa, eu já tô sentindo aqui de fora o bagulho tá ficando quente, maluco. Deixa eu ver. Vou colocar a mão aqui. Nossa! Caraca, maluco. Bora escalar o Everest. Que é isso? Na moral. Vou ligar essa aqui também. Ixi, essa aqui tá sem bateria, fodeu. Ou eu não consigo ver ela ligando. Can't see shit. Bom, uma tá ligada. A outra não sei se molhou. O que aconteceu? A bicha começa a esquentar pra caramba. Agora vamos esquiar um pouco. Ver se ela aguenta, se ela molha, quanto tempo dura essa bateria. Antes de poder dar o selo testado e aprovado. Vamos ver. Bom, as condições estavam muito extremas. Não deu pra gente mostrar exatamente, né, todos os detalhes do produto. Vamos finalizar agora a parte 2 aqui. No quentinho, cara. Que negócio sensacional. Eu cheguei a usar ela durante o dia. Já aprendi como é que funciona. Então agora eu vou mostrar aqui pra vocês. Vou conectar a bateria aqui. Bateria 1 ligou. Bateria 2 tá desligado. Ó, não tá ligando. Aí você aperta aqui, ó. Aperta uma vez. Vral, ligou. Vou ligar essa aqui. E olha só, assim é igual tava na montanha, ó. Ela tá ligada, mas não tá ligada. Aí você aperta o power aqui, ó. Agora ligou de vez. Cara, usei o negócio o dia inteiro. Bateria tá zero bala ainda. Isso aqui esquenta, meu amigo, que chega a ficar desagradável de tão quente que fica a mão. Aqui não é tão frio pra usar na potência máxima. Eu descobri, ó, ela tem três potências. Essa vermelhinha aqui, meu amigo, é arranca a carne. Essa aqui chega a uns 60 graus. E todos os circuitos dela que esquentam estão nessa parte aqui, que é justamente onde ficam essas veias aqui da sua mão, que levam o sangue quente direto pros seus dedos, tá? Vou fechar aqui. Brau. Tem esse aqui, que é o intermediário, e tem o verdinho, o aquecimento mais leve que tem. Nossa, mas já fica quentinho pra caramba. Fica parecendo um Power Ranger na montanha aqui. Produto sensacional, fez uma diferença brutal na minha vida na montanha isso aqui. E se você quiser desligar também, apertou, segurou, ela desliga, fica 100% desligada. Nunca tinha visto nada parecido, testado e aprovadíssimo, meu amigo.